Em 2018, embarquei numa viagem digna de um filme. Em 2020, foi isso que resolvi fazer. E daí resultou o que estão a ver. Este filme, esta reflexão, este começo de uma nova viagem. A vossa viagem. Que se inicia com a partilha de um sonho. Percorrer a mítica Route 66.